Sunday, the 11th of March, is Mother's Day in the UK, and to celebrate it, we're bringing together English football's most iconic mother and son pairing. Great work from Manchester City, Gabriel Jesus. É difícil descrever minha mãe. É uma pessoa guerreira, uma mulher guerreira, batalhadora. Guerreou muito, né? Trabalhou bastante para que eu e meus irmãos conseguisse ter uma vida boa. Teve, por mais difícil que seja, ela conseguiu nunca deixar faltar comida e nem nada e nem moradia para a gente. E hoje ela está vivendo meu sonho junto comigo, porque ela me ajudou bastante. Então é difícil descrever uma pessoa que faz de tudo para os seus filhos estar bem, com comida, com a barriga sempre cheia, com moradia e feliz. Então, minha mãe merece todo o amor nosso e o carinho. Minha mãe sempre foi cuidadosa comigo, com os meus irmãos. Sempre tem que ir no hospital, vamos no hospital, tem que dar remédio, vamos dar remédio. Foi daquelas pessoas que sempre esteve ali presente na hora da dificuldade e da alegria. Eu já aprontei bastante, minha mãe sempre correndo comigo, me dando esporro, cuidando de mim, normal, coisas de mãe. Então minha mãe sempre foi presente, não só quando acontecia algo comigo, mas também com os meus irmãos e meus sobrinhos também. Como que foi o papel da sua mãe, você se tornar um profissional hoje em dia? Muito importante, não só pelo fato de eu conseguir realizar meus sonhos, sim também pela minha formação, pela educação que ela deu para mim, para os meus irmãos, pela forma que ela nos ensinou que nada nessa vida vem fácil, então a gente tem que correr atrás. Então minha mãe sempre foi dessas mães que apoia o filho, mas também na hora que tem que cobrar, tem que falar duro, ela falou, e isso ajudou a gente muito. Quem foram os seus heróis, né, da infância, Gabriel? Cara, difícil apontar assim, mas é minha mãe. Minha mãe foi a maior, pelo fato de eu crescer e ver que ela sozinha cuidava de eu, meus irmãos e meus sobrinhos. Então, pra mim, ela foi meu herói, continua sendo meu herói, porque ela sozinha conseguir fazer isso é difícil, é coisa que tem que dar os parabéns e tratar com muito carinho, porque é difícil. Quais são as qualidades desse modelo que você viu na sua mãe? Cara, a qualidade, olha, tem muitas. Uma delas é a educação que ela nos deu, foi incrível para que a gente não só conseguir se tornar alguém na vida, mas também ter uma boa educação, ter ser uma pessoa do bem, honesta, com humildade. Então, acho que essa é a qualidade maior dela, de poder cuidar e criar os seus filhos da mesma forma, sendo todos iguais. E você traz isso para o futebol? Muito, muito. Acho que futebol, lógico, é meu sonho, é a profissão que eu sempre quis ter, e sempre quis ser jogador de futebol, mas também, em primeiro lugar, acho que vem a pessoa, né, o caráter, a personalidade, a humildade, a honestidade. Acho que isso vem em primeiro lugar de tudo. As number 9 for Brazil and a striker at Sissi, Gabriel dedicates the greatest accolade he can to his mother when he's on the pitch. We spoke to Vera Lucia to get the full story behind the Alô Mãe. É a preocupação do dia a dia, né, de mãe. E ele mais ainda por estar aí, né, em evidência aí, né, é um jogador de futebol, e eu tenho muito medo, né, que aconteça. Então ele sai, eu ligo sempre. E quando eu não consigo ligar para ele, eu vou nos amigos. Aí acho que fica um pro outro, né? Ó, tua mãe tá ligando pra mim. E aí acho que criaram esse negócio, alô mãe, e ficou. Não, eu até achei que nem era pra mim. Que na verdade, essa comemoração, tipo assim, é os amigos tirando um barato de mim, né? Ele e os amigos. Então, depois que a gente foi perceber, mas na verdade é uma brincadeira entre eu, ele e os amigos, que eu perturbo todo mundo. E ficou isso, né? Que até os meninos da seleção fez isso aí. Foi muito legal, fico muito feliz. Me emociono também, né? Não, é uma coisa que eu acho muito legal, porque o futebol precisa disso, né? Então, eu sei lá, eu fico muito contente mesmo com essa atitude dele, junto com os amigos, né? Com os companheiros de serviço dele, e junto com os amigos dele aqui, ter essa coisa de mãe, porque hoje é difícil, né? Esse companheirismo de mãe e filho. Então, eu acho muito legal, dou muita risada. Sou bagunço demais com essas coisas. Feliz Dia das Mães para todas as mães, que são muito importantes na vida dos filhos. Então, curtam o seu dia com muito amor e carinho, tá? Especialmente para mim, a dona Vera. Um beijo.